Há pessoas do bem que não são culpadas por nascerem em países que ostentam hipocrisia, nos fundamentos de uma tirania organizada e dirigida em prejuízo da nação e da sociedade. A ação se desenvolve nos exatos procedimentos recheados de argumentos mentirosos, provenientes de uma ideologia desfibrada que constitui-se em adversários do Estado e do povo. Ostentam e mostram com enfatuamento vitória do nada. Tornam público, com orgulho e soberba, a sucessão de escândalos projetados pela facção criminosa instalada nas instituições do governo federal. Quase sempre aparecem na mídia, tentando explicar o inexplicável. Penso que não há mais saída, senão expurgar os erros e a má doutrina execrável. Ou, neste momento de expectativa de combate à arrogância, trazer a excelsa memória de Rui Barbosa. Seria perder tempo em repulverizar rugas mil vezes pulverizadas. Caro telespectador, gostaria de iniciar este programa agradecendo pela audiência ao Direito e Justiça em Foco. O Facebook do programa alcançou 10 mil likes e constantemente recebemos inúmeros e-mails e mensagens parabenizando pelas entrevistas levadas ao ar. E o momento me diz que devo destacar uma mensagem e o faço mencionando a excelente reflexão da juíza Dalva Rosa, a qual eu tenho a honra de tê-la como telespectadora. Diz ela: assinalo sempre a crescente expansão positiva de seu programa, que há de se superar a cada semana, estou certa. Esta causa a que passa a dedicar-se no combate à corrupção, já nasce vitoriosa e seus resultados não tardarão, porque é a causa do direito e da justiça, foco não apenas em seu programa, mas em sua contínua atuação em prol de tais baluartes da cidadania e da vida em sociedade. Em virtude do sucesso alcançado pelo programa, agradeço a cada um de vocês, caros telespectadores, pelo prestígio de estar conosco todos os domingos, com a promessa de continuar sempre a levar informação de qualidade para o engrandecimento da humanidade. Quero agradecer também à equipe desse programa, que não envida esforços para que obtenhamos resultados sempre positivos, em benefício da sociedade e do povo brasileiro. Muito obrigado. Hoje vou prestar uma merecida homenagem póstuma ao Brigadeiro José Vicente de Faria Lima, que governou a cidade de São Paulo em meados da década de 60, e foi responsável pela construção de importantes vias de acesso, como as marginais Pinheiros e Tietê, as avenidas 23 de Maio e Rubem Berta, além de ter iniciado as obras do metrô e da Companhia Metropolitana de Habitação, a Coab. Sua gestão contou com a aprovação de 97% da população. E para falar a respeito desse exemplo de gestão pública e também sobre o cenário político atual envolvendo os parlamentares, Direito e Justiça em Foco recebe hoje o empresário e economista José Roberto Faria Lima,
que já ocupou o cargo de deputado federal e foi presidente da Prodan. Como vai, Faria Lima? Tudo bem? Eu vou muito bem, desembargador. Me sinto muito honrado de participar do seu programa. Eu fico também honrado pela sua presença aqui e até me emociona. Porque, veja, você estar à frente de uma personalidade como a tua, você sendo sobrinho de um dos maiores políticos e representantes da nossa geração, inclusive, que proporcionou o avanço de São Paulo, isso é maravilhoso. É interessante. De vez em quando a gente fica meio surpreso, porque Deus chama as pessoas boas muito cedo. Tio José morreu aos 59 anos de idade. 1969, né? E realmente, o que ele fez em São Paulo foi um processo quase que revolucionário. Ele criou os alicerces da cidade, da megacidade, da terracidade do futuro. Transformou São Paulo. Foi um momento de crisálidas na transformação da cidade. Não foram só as obras viárias que ele fez, Marginal, Radial Leste, os grandes viadutos do Brás. Sim. Né? Foi também na parte administrativa, o conceito de regionais, as 27 regionais, descentralizando tudo, criando o Tribunal de Contas, fazendo mil obras, inclusive inaugurando o MASP e outras obras, alargando as avenidas todas. Ele deixou um exemplo de que São Paulo tem essa característica de ser pioneiro para apontar para o Brasil o caminho do amanhã. Ele tinha uma visão muito grande, ele tinha uma visão de estadista mesmo. Quando ele começou o metrô, ele não queria que nós fizéssemos o metrô aqui. Eu estou dizendo nós porque eu participei da administração dele. Eu fazia parte, eu era pro honore lá no gabinete. Uhum. Eu naquele tempo trabalhava com informática já mexia com esse computador. Naquele tempo nem se chamava computador, eram cérebros eletrônicos, né? E, no caso, a prefeitura era uma das pioneiras do uso de computadores. Em SFCs, que é a Secretaria de Finanças, era um órgão que fazia, entende, a utilização de máquinas que foram compradas até pelo Ademar de Barros. Em 62 que o Ademar comprou isso. E eu vou tomar uma carona na sua reflexão, quando você fala de exemplo, ele foi um exemplo. Eu quero, inclusive, até me pronunciar nesse sentido. Ele foi um exemplo para os prefeitos a ocuparem um cargo tão importante como ser prefeito de São Paulo. Não sei. Ele foi o primeiro prefeito eleito, depois de um longo tempo em que os prefeitos das capitais eram indicados. Ele foi eleito numa votação estupenda. Ele teve uma votação que, somado todos os demais adversários, não tinha uma votação que ele teve. Mas o Faria Lima, a gestão dele foi uma aprovação de 97%. Porque ele tinha amor pela cidade. Ele tinha um amor pela cidade, ele se dedicava. Era um carioca talvez mais paulista, paulistano que já tenha vivido aqui. O tio José amava essa cidade. E você, entende, precisa amar a cidade. Para amar alguma coisa, você precisa conhecer a cidade. Claro. E ele conhecia na palma da mão a cidade, a periferia toda. Ele tinha uma vivência política grande, porque ele já tinha sido escolhido pelo Jânio para ser presidente da VASP e já era secretário de Viação e Obras Públicas. Ele é que fez 2 mil quilômetros de estradas em toda a cidade de São Paulo. Ele já era o governador praticamente eleito, se ele não tivesse sido chamado a missões mais importantes pelo criador, ele já era o governador já eleito de São Paulo. Mais do que isso, testemunhei isso, ele morreu o presidente da República. Então quer dizer que ele seria o presidente da República? Eu participei diretamente disso, desembargador, do processo, quer dizer, como testemunha ocular. Naquela ocasião, se nós formos fazer um flashback para o passado, o presidente Costa e Silva estava praticamente morto. Estava fora de qualquer condição de gerir o país, né? E havia um movimento no sentido de fazer com que aquela transição ocorresse rápido. Sim. E ele foi chamado ao Rio de Janeiro. Chamado ao Rio de Janeiro, existia todo um comando de militares naquela ocasião. E acharam que ele era a figura mais adequada. Sim, claro. Por isso que o senhor mencionou aí da aprovação popular
que ele tinha em São Paulo, 97%, nem o Papa tinha algo nesse nível. Né? E ele era considerado o que ele chamava naquela época de anfíbio. Era um militar, mas com uma imagem de civil. Quando você chamava ele de brigadeiro, não lembrava que ele era um militar. Ele era um civil, ele era um brigadeiro. O Faria Lima, né? E ele foi escolhido. Eu estava com o meu primo José Eduardo, recém-falecido, nós estávamos juntos, eu, minha esposa, Eduardo, quando veio a confirmação do Rio de Janeiro, que estava mais ou menos tudo acertado, no sentido que a solução seria encaminhada para que ele assumisse a presidência da República. Cordeiro de Faria, uma série de outros elementos que tinham um certo domínio de poder naquela ocasião. Meu pai também era brigadeiro. Sim. Porque a família toda é brigadeiro, é de militares, né? Eram dois brigadeiros, dois almirantes, tio João, que foi comandante da esquadra, e tio Floriano, que foi o governador que fez a fusão do Rio de Janeiro, né? Sim. Mas a minha filha é coronel da aeronáutica, quer dizer... Então, a sua filha é coronel? A minha filha é coronel da aeronáutica. Muito a minha mais velha, né? Coronel da aeronáutica. Meu pai, naquela ocasião, era o comandante da 5ª Zona Aérea. E quem comandava o terceiro exército era o Médici. E o Médici trouxe meu pai, no 111 presidencial, naquele tempo, não era o sucatão, o 111, um avião militar, um avião presidencial, deixou meu pai aqui para o enterro de José e foi para Brasília e aí acabou sendo o indicado à presidência da República. Tanto que esses 97%, de apoio popular, com a morte muito súbita dele, e eu não tinha nenhuma vocação a participar de política, acabei sendo arrastado para isso. Minha vida era analógica, era no processo de computação, era de sistemas, era uma vida, muito concreta, não era no nível da emoção. Acabei me envolvendo e saí candidato a deputado federal, e a minha votação foi a maior votação que a cidade já deu a alguém. Foi. Porque não era por mim. Não, e a sua gestão... Era por mim, era em homenagem a ele. Olha, a sua gestão também foi excelente. A gente tentou fazer, porque quando você chega lá em Brasília, o pessoal diz, não, aqui só tem gente muito capaz, então você tem que ficar quieto. Eu disse, como é que eu ia ficar quieto? Tendo a dinâmica de trabalho, né, o sentido de urgência que a gente vivia na IBM, né, implantando computadores. Nós estávamos conversando sobre os computadores. Uma das ideias que a gente levou para o tio José naquela ocasião era exatamente para criar um centro de informação, que eu tentei criar quando o Jânio, depois de muito tempo, o Jânio acabou também sendo eleito prefeito. Sim, né? sim. Na Prodan. Transformar a Prodan numa empresa de informação. Isso. Para que pudesse, inclusive, se autossustentar. Sim. E, infelizmente, também não aconteceu. Mas essa homenagem que o senhor está fazendo hoje, desembargador, ao brigadeiro, me comove muito. Eu acho que comove a todos nós da família. Mas ele fez por merecer. Fez. Ele tem uma historiazinha muito interessante, que estava um sábio andando e viu duas pessoas assentando tijolo. Chegou para o primeiro e perguntou, o que fazes? Ele disse, você não está vendo? Eu estou assentando tijolo. Ele caminhou um pouco mais e perguntou para o outro, que também estava assentando tijolo, o que você está fazendo? O outro disse assim, eu estou construindo uma catedral. O brigadeiro, ele tinha o sentido, ao alargar as ruas, ao rasgar a cidade, a construir viadutos, que ele estava construindo uma grande catedral, uma grande cidade. Visão do futuro. Uma visão de futuro. Exatamente. Bem, mas como nós falamos dos 97% do nosso querido homenageado de hoje também, eu queria perguntar a você, Faria Lima, não sei se posso, não sei se devo, não sei se você vai responder, mas eu vou perguntar. Já o atual prefeito Fernando Haddad tem mais de 50% de rejeição. E como é que você avalia a administração dele? Bom, na hora que alguém prioriza ciclovia como sendo o principal problema que São Paulo enfrenta, qualquer julgamento... Não, nem ciclovia, é ciclofaixa. Qualquer julgamento é desnecessário. Eu acho que pela formação dele, ele é um marxista. Nós conseguimos colocar como prefeito de São Paulo alguém com uma formação marxista, um comunista. E até a vice-prefeita também é comunista. Então, na principal catedral do capitalismo, nós temos um comunista tomando conta. Então, evidentemente que
A série de prioridades que o prefeito Fernando Haddad estabelece para São Paulo não são aquelas que correspondem à demanda da população de São Paulo. São Paulo, eu digo o seguinte, olha, um gato 50 vezes maior que um outro gato não é um gato, é um tigre. Quer dizer, você para tomar conta de um gato, você precisa de um adestradorzinho. Para tomar conta de um tigre, você precisa de um domador. Há modificações quantitativas e qualitativas. São Paulo está sendo tratado como um gatinho, quando na realidade é um tigre. Mas você acha que essas modificações, então, são prejudiciais à cidade de São Paulo? Você veja... E à população também? Tudo que o Brigadeiro fez... Vamos pegar alguma moeda, entende? Que você possa fazer comparações, porque ela tem um certo peso que perdura no espaço. Dólar. Nós tínhamos um orçamento de US$1 bilhão. Olha o que foi feito em São Paulo. São Paulo era um canteiro de obras. São Paulo era um dinamismo só, mostrando ao Brasil a possibilidade de transformação. Hoje nós temos um orçamento de mais de US$25 bilhões. Quantas vezes mais? E o que é feito? Qual é a grande obra que foi feita recentemente para São Paulo? Nem tapar buraco. Nada, nós não temos... E isso é um outro aspecto, entende, que ninguém incentiva, porque eles ficam jogando dentro de um limite. O divórcio entre o setor criativo brasileiro, que são as universidades, e o setor produtivo é muito grande. O que a população, a cidade, as indústrias, tudo precisa, não é respondido pela universidade. É verdade. Então há um vácuo muito grande. E o pior de tudo isso é que a gente investe no capital humano e depois não temos condição de oferecer a esse capital humano uma atmosfera que ele possa retribuir. Então eles vão todos lá para fora. Quantos os filhos, os nossos amigos hoje, não são formados aqui e depois vão trabalhar lá fora? Porque aqui não se encontra esse ambiente. E São Paulo é uma cidade já quaternária. Não é mais nenhuma cidade industrial. Nós estamos num processo econômico de transformação. É uma cidade quaternária. Olha, você tem mais tomógrafo instalado na Avenida Paulista do que na França inteira. É verdade. Então o pior não é isso. O pior é você fazer uma ciclofaixa com tinta vermelha que desbota na primeira chuva, impedindo, entende, que a população do Brasil inteiro venha procurar saúde aqui em São Paulo, não, na própria Avenida Paulista. E o que é mais interessante é o seguinte, você coloca ciclofaixas numa cidade que não é plana. A nossa cidade não é plana. Eu estive recentemente em Milão e lá há uma quantidade enorme, não de ciclovias, mas de locais para bicicletas e para motocicletas. Entende? Há esses lugares de trânsito. Não é? E a cidade é plana. Então, é acessível, sim, você sair de bicicleta e chegar num determinado lugar que você queira. Mas aqui em São Paulo... Eu fico pensando nas velhinhas subindo a ladeira de Sumaré. Né? É elas pedalando nas ciclofaixas. Ciclofaixas, né? É. Entende? De noite, com chuva, nas ladeirinhas lá do Sumaré. É realmente... Quando colocou isso como prioridade número um da cidade... No número de Sandero, você encontra, por exemplo, esses corredores de ônibus. Sim. Fizeram a promessa de fazer e não cumprem. Há uma falta de uma visão estratégica mais ampla, dessa visão de estadista, um compromisso, independente partidário ou não, que seja atendido pela cidade. O que nós queremos entender nessa cidade? Veja bem, desembargador. Eu participei, quando eu estive como deputado, fiquei 8 anos lá em Brasília, morava lá em Brasília. Do debate sobre áreas metropolitanas. Sim. E eu aprendi o seguinte, quando você não sabe como conceituar, você caracteriza. Porque naquele tempo a gente não tinha uma noção exata do que é uma área metropolitana. Quando você não sabe o que é uma área metropolitana, você caracteriza. A área metropolitana de São Paulo são esses 39 municípios. E listaram os 39 municípios. Essa área dos 39 municípios equivale a 8.500 quilômetros quadrados, um milésimo do território nacional. Um milésimo do território nacional. Nessa área, existe uma população de 21 milhões de brasileiros. Mais de 10% dos brasileiros moram em um milésimo do território nacional. Sim. Então, já por aí, já tem uma deformação. Eu elencava sempre... Coisa minha, né? Gosto de fazer uns vícios. O Brasil só tem 3 problemas concretos. 3.
O resto tudo é conjuntural, é variado. Os três problemas concretos brasileiros são como conquistar a Amazônia sem destruí-la. É pela pata do boi? É pelo reflorestamento? É pela mineração? Para mim, não. Eu tenho a solução, mas para mim a solução é assim, então, minha lua verde. Eu quero plantar lá, entende? Plataformas de pesquisa sobre a biodiversidade. Chama todo mundo, vem a gringalhada toda, vem ganhar dinheiro aqui, mas eu quero brasileirinhos, entende? Envolvidos nesse processo de desmistificar e de entender os mistérios de uma área que não foi pisada, 40% da Amazônia não foi nem pisada pelo ser humano. Mas tudo bem, esse é o primeiro problema, como conquistar a Amazônia sem destruí-la. Segundo problema, acabar com os grandes desníveis, em todos os planos, no plano social, no plano regional. Como é que pode um sujeito andar de Rolls Royce e o resto andar de pé descalço? Não pode. Como é que pode ter uma região se desenvolvendo e a outra, entende, paupérrima? Esses desequilíbrios não funcionam. O que também não funciona é jogar brasileiro contra brasileiro. Isso é um crime. Entende? Que está sendo feito por alguém que já ocupou a presidência da República. Jogar brasileiro contra brasileiro. Vamos então ao terceiro grande problema, desafio. A Amazônia conquistar sem destruí-la. Eliminar os desequilíbrios. E terceiro, gerenciar megacidades. A cidade de São Paulo é um suadouro, o desperdício é muito grande. Desperdício no trânsito, desperdício no ambiente de saúde, em que você fica respirando essa poluição. E nós temos todo um resto de espaço. Como é que funciona aqui em São Paulo? A cada 30 quilômetros tem uma cidade. Entra em Minas, a cada 100 quilômetros tem uma cidade. Aí você vai para Goiás, a cada 200 quilômetros tem uma cidade. Aí você vai para Mato Grosso, a cada 400 quilômetros tem uma cidade. Aí você vai para Amazônia, a cada 800 quilômetros tem uma cidade. Está mal distribuído. Então, nós temos que reformular, começar a repensar. Isso é que é o debate, entende, a ser estabelecido numa casa como o Congresso Nacional, para debater esses grandes temas, debater essa visão. No caso de São Paulo, nós vivemos antes todas essas experiências. O nosso modelo é muito diferente do modelo de cidades que existem, por exemplo, nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, você vive um momento em que quanto mais você se afasta da cidade para os exurbs, mais bonita é a cidade. Porque eles começaram a construir aquele ambiente urbano já considerando o automóvel como ingrediente dessa engenharia. Aqui no Brasil, o carro começou a ser fabricado, nossa geração é que pegou o início da fabricação de carro. Isso, era o Fusquinha, né? O Gordinho, o Dauphine, o Déjà-vu, né? Que era o DKV, que abria a porta para frente, eles chamavam de Déjà-vu. Exatamente. Então começou aqui. Hoje, o que acontece em São Paulo? Nós temos uma cidade com 6 milhões de carros. E temos um prefeito que proíbe, entende, você ter garagem em alguns prédios. Então, é verdade. É um absurdo. É verdade. Não é verdade? É verdade. Você que fez uma colocação muito importante, eu estou bastante satisfeito. Tenho certeza absoluta que o nosso telespectador também. Mas agora eu sou obrigado a chamar um pequeno intervalo para depois, então, nós retornarmos e vou com uma nova pergunta. Já que você abordou deputados e você teve essa experiência, eu vou lhe fazer a seguinte pergunta. Atualmente, a Câmara tem 513 deputados. E na sua época, já que você ostenta experiência e maturidade, eu vou perguntar, qual era o número de deputados? Essa é a pergunta para o próximo bloco. Você aguarde que logo, logo retornaremos.